Dona Marli, apesar de abatida, garante que agora está feliz. De antemão, eu quero agradecer a todos vocês que foi muito, é, uma repercussão incrível, rápida, aos amigos dela. É, a, a mobilização foi muito grande. Né? Foi é, os amigos, uhum. da faculdade, os amigos da igreja, a, as, os vizinhos, é, as pessoas também que eu não conhecia, amigos de trabalho. Pessoas que eu também não conhecia, que também ajudaram. E, e agradecer e dizer que estou muito feliz satisfeita, graças a Deus acabou tudo. Os agradecimentos vieram depois que a estudante de direito, Vaniela Oliveira, de 25 anos de idade, foi encontrada por uma mulher neste trecho da BR-101, no bairro de Prazeres, em Jaboatão dos Guararapes, ao lado do fórum de onde a jovem desapareceu na última quarta-feira. Vaniela tinha ido ao prédio levar um documento e depois de sair não foi mais vista. A família entrou em desespero. Prestou queixa no Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa e quem assumiu o caso foi a delegada Gleide Ângelo, titular da delegacia especializada que investiga desaparecimentos. Mas antes de a polícia continuar as buscas, Marli recebeu a notícia que tanto esperava. Passava das 10 horas da noite de sábado quando o telefone tocou. Do outro lado da linha, uma mulher informou que a filha pedia para buscá-la. Marli não acreditou. Meu marido fez, sabe quem é está que ligando? É Vanela. Ele disse, não, disse não, é Vanela, ele atendeu. Aí estava um barulho. Aí a gente não conseguiu, a ligação caiu, aí ligou de volta, não conseguiu, aí ligou uma moça dizendo que tinha encontrado ela andando na BR aí, e estava com ela. Aí a gente prontamente foi. E chegou lá. Eles estavam com ela, ela e um pessoal na frente de uma casa, na mesma mediação que ela tinha assumido. A filha passou o domingo trancada no quarto. Enquanto isso, a mãe prefere esquecer o sofrimento que passou. Ela tá viva e isso é que importa para mim. Eu não quero saber mais nada, o que foi o que deixou, o que foi. eu estava dizendo, né? Eu só não ir mais para lá, né? Então, não vai mais pra BR. Que foi do BR, tu não deixa de ir, não vai mais. E o resto que tiver de ser, será. E se tiver de acontecer, de saber quem foi e quem não foi, pra mim, já não tá mais interessando. Era bom saber, lógico. Mas se não tiver, pra mim não tem importância. Ela tá viva e tá aí.